A nível exterior, estou muito descontente porque é assim: resolveram arranjar a parte de baixo e esta parte que está aqui, do 10 para diante, aliás, do 12, não foi arranjada. Eu acho que isto é o bairro do Regado, não é? Deviam, nessa altura, já que queriam dar uma nova vida ao bairro, arranjavam tudo na altura, não uma parte, e deixar a outra parte por arranjar. E há muitos pontos que eu sou contra. Por exemplo, antigamente tinham mais cuidado com os jardins. Agora acho que está um bocado, mesmo a português falando, está muito à baila. Fomos à reunião na Câmara e foi decretado que de cada pessoa, cada morador em cada bloco tinha uma lista em cada os seus afazeres. Só que eu acho que agora desmazelaram-se, não puseram lista e, quer dizer, agora continua tudo na mesma. No meu bloco só sou eu e outra senhora que limpamos, porque mais ninguém limpa. Ao menos arranjar melhor os jardins, mais aparência do bairro, andar mais em cima deste bairro e ver melhor as casas por dentro, inteirar mais os problemas com as pessoas, o que é que se passa e o que não passa, e tentar ajudar ao máximo. Que a gente paga uma renda, tudo bem. Só que eu acho que a gente devia merecer, em certa parte, mais alguma atenção. Se nos ouvissem, nos tentar ajudar pouco a pouco, eu acho que isto ao menos melhorava um pouco. Não a 100%, que eu acho que é impossível, mas ao menos um bocado.